Bom dia, meus amores, tudo bem com vocês? Bem-vindo ao meu canal Café com Dirlene, viu? Seja bem-vindo, espero que você goste desse vídeo maravilhoso, certo? Maravilhosos e maravilhosas, né, gente? Ó, hoje é terça-feira, né? Hoje vem uma pessoa para limpar meu sofá, quer dizer, eu chamei, né? Sofá aqui, ó, tá sujo, porque o servo, vocês não vem, né? Mas você presta atenção aqui, tá sujo mesmo, já. Tá umas manchas, né? Porque meu filho de vez em quando coloca o pé dele tá sujo, aí bota, e eu tinha tirado a capa, aí pronto, aí que sujou. Botei a capa para lavar, aí pronto, aí meu menino botando os pés, aí vai suja. Né? Então daqui a pouco a pessoa tá chegando para limpar meu sofá, né? Aí eu vou fazer o vídeo para vocês verem, né? A limpeza do sofá e tem mais coisas. Fica aí, gente. Fica assistindo. Dê o seu joinha, né? Se for possível, compartilhar esse canal para poder esse canal crescer. Eu tô precisando de quê? De horas. Então, dê o seu joinha, se inscrevendo aqui, ativando o sininho para receber as notificações. Por que as notificações? Porque cada vídeo que eu apostar para vocês vão receber aí no seu YouTube, tá bom? Então, daqui a pouco a gente se vê de novo. Tá certo? Gente, já terminou de fazer a limpeza do sofá. Ele já foi embora. O sofá tá bonito, tá bem. Olha, gente, eu vou mostrar para vocês de perto, certo? Agora não. Fê, vocês viram aí o vídeo, né? Vocês viram aí o vídeo que foi uma limpeza mesmo profunda, né? Para tirar todas as sujeiras, tudo, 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 tudo. Agora, gente, eu vou fazer uma almôndegas. Pois é, fique aí para ver a receita do almôndegas. Tá bom, gente? Vamos lá. Olha, gente, tô mostrando para vocês que ele tá bem limpinho, gente. Tava, olha, isso aqui tava todo sujo assim. Manchas, todo manchado, ó. Todo bem. Vinho. Olha, tá cheiroso, viu? Muito cheiroso, tá bem limpinho. Isso aqui foi cigarro que minha filha fumou e tem um buraquinho aqui. É cigarro, foi cigarro. Aqui saiu o negocinho aqui, ó. Tem problema não. Ó, gente, todo bem, tá vendo, gente? Todo bem. Limpo, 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 viu, gente? Todo bem limpinho. Aqui também. Todo bem limpinho, né? Ele tá assim aberto. Depois eu vou fechar ele, ajeitar, né? E agora a gente vou fazer almôndegas. Aqui você tem carne moída. A carne moída você pode temperar qualquer tempero que você quiser, certo? Depois que você temperar, deixa ela uns 10 ou 5 minutos, 10 minutos ou mais, 10 minutos ou 15 ou meia hora, que você quer.
deixar repousar para poder o tempero pegar bastante, né? O tempero dela. Depois você vai acrescentar maisena. Por que a maisena? Porque a maisena ela fica mais crocante. Para poder também fazer a liga, tá? Porque você vai fazer as bolinhas, viu? Aí você vou acrescentar maisena, tá bom, gente? Então, gente, eu vou colocar uma colher. A gente vai colocando aos poucos, certo? Vou colocar uma colher de maisena e começar a misturar, certo? Mistura aqui, ó. Pode ser com a mão, viu? Depois eu faço com a mão. Primeiro. Eu vou limpar a mão aqui, né? Pra depois eu pegar com a mão, tá bom? Então, gente, com as mãos limpas, lavadas, certo? Aí você vai aos pouquinhos, você vai botando. Deixa eu tirar aqui a colher. Mais outra colher, viu? De maisena ou amido de milho, viu, gente? Tanto faz. Viu? Aí vamos, né? Gente, lembra-se que é o seguinte, antes de você colocar maisena ou amido de milho, você tem que temperar, botar seus temperos, botar o sal, entendeu? E outra coisa, a carne, quando você comprar a carne moída, não pode ser lavada, né? Você coloca aqui os temperos, né? Carne moída não pode ser lavada. Então, aí pronto, já terminou, foi duas colherzinhas, certo? De amido de milho. Aí, o que que você faz? Você vai fazer que as bolinhas, certo? Você vai fazer as bolinhas. Eu vou lavar minhas mãos, né? Porque, ó, como é que tá? Lava pra fazer as bolinhas, pra poder fazer, pra poder dar a liga. Eu vou primeiro, vou ver se vai dar a liga. Se não der a liga, eu vou botar mais outra colher, entendeu? Tá bom. Então, gente, com a mão limpa, né? Fazer as bolinhas aqui, ó. Tá vendo? Fazendo as bolinhas. Vou botar. Aí vai separando as bolinhas. Tá vendo? Aí vai fazendo aos pouquinhos. Certo? Que tem feito depende da quantidade da carne, gente. Por exemplo, aqui é minha carne, eu tava uns 350 gramas, mais ou menos isso, certo? Depende assim, quantidade de pessoas que tem, depende pra você fazer pra comer, entendeu? Aí vai fazer isso, você bebe o chá, e o chá bastante, ao longo, gente? Bastante, até assim, tá? Ainda tem, vai só um monte, é isso. Eu vou separar, eu vou colocar um saquinho e colocar um jogo, viu, Felipe? Aí que você pode chegar, fica cada pessoa da pessoa com 5 bolinhas, né? Cada uma pessoa pode comer 5 bolinhas, entendeu? Ou sim, né? Aí vai fazer assim, gente. E a gente bota um peso, né? A bolinha, mas não tem um olho aqui, um olho. Gente, vamos dando seu joinha, compartilhando esse vídeo, para poder o vídeo crescer cada vez mais, viu? E deixando aí cartinha para mim, dizendo onde você mora, certo? E que gostou da receita,
ficou a maravilha, né, gente? Aqui, ó, fazendo, você vai virando, né, pra fritar os dois lados, tá certo? Tá virando pra fritar os dois lados. Você pode fazer seu próprio molho, temperar, certo? Para colocar almôndegas. Eu, no momento, eu uso qualquer molho. Pode ser qualquer molho pronto, entendeu? Você compra de qualquer marca, certo? Aí você pode, quer dizer, você pode colocar, entendeu? Aí eu vou usar bolonhesa, gente. Pode ser a parmegiana é uma delícia, certo? Eu vou, no momento, vou colocar a bolonhesa. Mas se você não quiser, pode ser o extrato tomate normal, você temperar seu molho, certo? É, também pode ser assim, tá certo? E outra coisa, no próximo vídeo eu vou ensinar para vocês como é que você faz um molho, certo? Com tomate bem maduro, viu, gente? No próximo vídeo. Aproveitando, gente, já deu seu likezinho, seu joinha. Quem é novo, tá chegando agora, se inscreva aqui, viu? Pra poder receber as notificações. Agora, gente, com a panela já vazia, a mesma panela que você fritou, certo? Eu vou colocar aqui, é um tempero, que é um vinagrete, que é alho seco, né, gente? Eu vou botar aqui, ó, certo? E vou colocar o molho, certo? Aqui o molho, viu? Porque primeiro, né, depois que fritou, gente, aí você vai colocar o molho, certo? Aqui, vou deixar aqui, ó. Aí eu boto um molhozinho aqui, ó. Pode ser cebola, alho, você frita, entendeu? Você bota aqui. Aí eu vou deixar aqui, né? Deixar ferver para depois colocar almôndegas, certo? Quando começar a dar a fervura, aí eu vou colocar almôndegas aqui, certo? O molho já tá fervendo, eu vou colocar as almôndegas aqui, certo? Aí vamos mexer, né? Mexer aqui, ó. Deixa eu mexer aqui. Deixar cozinhar por 20 minutos, gente. Aqui. Deixar cozinhar bastante aqui, ela. Por 20 minutos, certo? Aí depois de 20 minutos já tá pronto as almôndegas. Você pode tampar e deixar cozinhar, viu, gente? Tampado.
E aí, gente, gostou da minha receita da almôndegas? Então, dê seu joinha, se inscreve daqui embaixo para receber as notificações de cada vídeo que eu postar. Aqui vocês vê receitas, bate-papos, né, com vocês, falando sobre tudo, né? Então, deixando seu coraçãozinho, se gostou, dê seu joinha. Gente, por favor, eu gostaria que vocês compartilhassem meu vídeo para poder eu ter as horas. Porque cada vídeo que vocês assistem tem as horas. Porque se você assistir o vídeo todinho, aí aumenta, começa a aumentar a junta. Porque tem gente que assiste só a metade do vídeo, certo? Aí não dá para chegar as 4 mil horas. Porque tem vídeo que é de 20 minutos, tem vídeo que é de 30 minutos. Então, eu gostaria que vocês assistissem o vídeo todinho, certo? Mesmo que vocês, ah, esse vídeo tá chato, eu não gosto, mas deixe lá, passando, quietinho, né? Pra poder ter as horas, porque eu tô precisando de horas, gente. Certo? Aproveitando, compartilhe tudo, se inscreve aqui embaixo para receber as notificações. Gente, eu agradeço muito, muito obrigado para vocês, coraçãozinho. Eu amo vocês de coração, que eu sei que vocês vão me ajudar bastante, tá bom? Para poder esse canal melhorar cada vez mais. Porque esse meu telefone, de vez em quando dá um pânico, de vez em quando trava, né? Toda vez eu quero colocar vídeo todos os dias, tem vezes que eu não consigo colocar todos os dias, tem vezes que eu passo 2, 3 dias sem colocar. Por quê? Por causa do meu telefone, tô precisando, não tenho condições, certo? Financeiramente, então, é isso, tá bom, gente? Obrigado por assistir, agradeço de coração mesmo, certo? A vocês. Um grande abraço para vocês, eu amo vocês, tá bom? Tchau.